dança Joinville, dança o meu coração. A vida é um palco, movimento, emoção. As flores da cidade vão dançar com você. Vem pra Joinville, nós queremos te ver. Pra dançar, dançar, dançar e ser feliz. Festival de emoções do meu país. 40º Festival de Dança de Joinville. Nossa, gente, uma delícia estar aqui nessa noite de abertura, com todo o festival pela frente, muitas coisas vão acontecer, mas essa edição é pra lá de especial. São 40 anos do Festival de Dança, 25 anos do Centro Eventos Carl Hansen. É uma data para se comemorar. E nós estaremos mostrando para vocês, nessa matéria, uma trajetória de todas as pessoas, não de todas, obviamente, mas de muitas pessoas que fizeram e fazem parte da história desse festival. A gente tem muito orgulho de estar aqui, porque estamos aqui participando há 38 anos. Primeiro como bailarina, depois como coreógrafa, depois como diretora, depois como ensaiadora de outros grupos, e assim a gente vai indo. E há 20 anos também como colunista. E é uma satisfação enorme a gente poder receber todos esses bailarinos que enfeitam a nossa cidade, que mexem com o nosso comércio, que trazem tanta energia bacana, tanta vida, tanta luz, porque cada bailarino, cada bailarina que vem traz uma esperança, traz um sonho. E não é só o sonho de vir para Joinville, mas é o sonho de ter uma carreira brilhante, porque aqui foi o palco onde muitos profissionais brilharam e começaram as suas carreiras. Eu tenho uma satisfação enorme de dizer que o Eli Diniz e o Vitor Arones estão de parabéns por terem profissionalizado de uma forma tão importante o nosso festival de dança. Senhoras e senhores, amigos da dança, da cultura e das artes, boa noite. Estamos começando uma maratona de 13 dias com atividades as mais diversas que certamente marcarão os 40 anos do festival. Sejam todos bem-vindos ao maior festival de dança do mundo. Obrigado. Parceria que a nossa cidade reforça o título de capital nacional da dança. Sejam todos muito bem-vindos à nossa Joinville. Viva Joinville, viva a dança, viva os 40 anos de Festival de Dança. Obrigado. Como governador, tenho muito prazer estar aqui para poder aplaudir este festival que veio de Santa Catarina, não só para o Brasil, mas para o mundo. O 40º Festival de Dança de Joinville não poderia ser realizado se não fossem as maravilhosas parcerias e o reconhecimento de todo o Brasil pela dança. Afinal de contas, nós somos a capital da dança e temos em Joinville 13 mil bailarinos. Já pensou, gente, tudo o que envolve? Já pensou todo o comércio, toda a área hoteleira, tudo, etc, etc, etc? E como você deve estar doido, varridinho.com? Eli Diniz, o nosso presidente do Instituto do Festival, né, Eli? Mas está tudo certo. Olha, realmente é o que você falou. Se você para para pensar, né, em toda essa complicação que é você receber 13 mil, né, são praticamente 2 mil pessoas a mais que o ano passado. Né? Quando entrou no Guinness em 2005, eram 4.500 participantes. Nós estamos passando de 13 mil. Então, quer dizer,
também nunca mais vamos sair do Guinness, né? Não vai aparecer outro evento desse tamanho, né? Mas é muito gratificante quando você vê aquilo que foi planejado durante um ano, nos detalhes, né? Ouvindo as pessoas, né? Fazendo consultas, acrescentando, pensando, e você vê que as coisas acontecem. Então isso daí dá uma alegria, uma satisfação muito grande, né? Muito grande. Tenho certeza disso. Mas como eu falei logo no começo aqui do nosso bate-papo, impossível fazer tudo isso se não houver um reconhecimento. E aí o reconhecimento que a gente fala são os patrocinadores, são os apoiadores, que são as pessoas que apoiam mesmo, né? As empresas. As empresas patrocinadoras, né? Hoje nós temos assim no orçamento do festival, praticamente metade do nosso orçamento vem de receitas próprias do festival, né? Que é a bilheteria, cursos, a feira da sapatilha, né? E outras atividades que o festival tem. Uns 30%, 30%, 35% vem dos nossos patrocinadores, né? E 15% do governo do estado. O governo do estado é um grande parceiro, né? E nós sentimos isso principalmente na época da pandemia. Foi extremamente importante quando nós não tínhamos os patrocinadores, por tudo que aconteceu também, não apoiaram, né? Não tinham como apoiar. Então, quem manteve foi o governo do estado. Mas agora estamos reativando, né? Desde o ano passado, com receitas crescentes do festival e nos patrocinadores, como você falou, né? Grandes patrocinadores que nos dão condições. O mais importante é que são alguns dos grandes patrocinadores que já sinalizam para o próximo ano, para os próximos anos, uma continuidade. Isso é muito importante. Porque isso dá tranquilidade para vocês poderem trabalhar, né? E dá tranquilidade também para a cidade poder se preparar, porque quando tem uma estrutura montada, quando tem esse reconhecimento, inclusive da própria Funarte, né, do Ministério da Cultura, quer dizer, é muito bacana quando tudo isso acontece em sinergia. E aí todo mundo muito feliz, porque sonho de todo mundo, sonho de todos os bailarinos vir para Joinville. Né? É porque, na realidade, a dança das artes, né, a gente sempre coloca que é a prima pobre. Né? Se você for comparar com teatro, se for comparar com música, com cinema, a dança ela tem pouquíssimo espaço na mídia, né? Tem pouco espaço em termos de teatro, em termos de grandes espetáculos. Né? Então, o Festival de Dança, ele acaba sendo, na realidade, sei lá, uma grande ilha, né, de preservação das questões da dança e tão o máximo possível que a gente está tentando provocar, né, a dança. Mas não é fácil. Fazer dança no Brasil parece que é simples. Joinville se acostumou, na realidade, em ter o festival. Mas não é fácil. Não, a gente sabe que não, mas é muito, muito, muito gratificante. E eu estava aqui falando já anteriormente que são 40 anos, 38 eu estou aqui. E vejo, é verdade, 38, pensa. Eu vim no segundo, né? E depois só não vim na minha gravidez. Olha só. E os outros todos aqui. Então, realmente, a gente sabe a evolução. Você está competindo com o casal que foi, esse ano nós homenageamos, que é o Sr. Hans e a Bernadette Gross, né, que vieram em todos os festivais, desde o primeiro festival eles vieram. Né? Eu quero te parabenizar aqui, né, através do nosso programa, e dizer que Joinville tem muita gratidão pelo trabalho seu e do Victor e de toda essa equipe. Quantas pessoas trabalhando, mais ou menos? Olha, diretamente da nossa equipe, umas 200, e você colocar também todas as empresas, fornecedores e tudo mais, passa de 1.100, 1.200 pessoas envolvidas diretamente com o festival. Parabéns. Obrigado. Não, e você também faz parte disso, né? Como você mesmo falou, todos os anos, né? Parabéns a você. Eu que agradeço. Bom, gente, nós estamos aqui mostrando para vocês agora a noite de abertura. Mas fica aí, porque vocês vão assistir ainda muitas coisas. Afinal de contas, passaremos pelos cursos, pela Feira da Sapatilha, pelos palcos, enfim. Quem dança é mais feliz. Então, daqui até o final dessa matéria, você vai ser muito feliz, porque só vai ter coisa legal. Música.
Priscila veio de São Paulo e está dançando aqui no palco do Garten Shopping. Como é que está sendo essa experiência do festival? Primeira vez? Primeira vez. Eu não imaginava que essa altura da minha vida, eu estou com 44 anos, eu iria vir para participar e dançar no festival. E está sendo uma experiência muito bacana. É muito gostoso ver o público e as pessoas, de forma geral, se interessando, né, pela dança, de diversas modalidades. A gente veio com o grupo da Academia Cristina Moreno, lá de São Paulo, e a gente está dançando 4 números. Elas acabaram de dançar agora um flamenco, que é meio que uma novidade aqui, né? É difícil a gente ver flamenco. Um sapateado e 2 números de jazz. Legal. Parabéns e seja sempre bem-vinda em Joinville. Muito obrigada. A gente está adorando a experiência e a cidade. Que satisfação enorme. Eu vou ter agora de entrevistar a nossa senadora, uma grande amiga, que estava realmente morrendo de saudade. Eu estou muito orgulhosa dessa minha amiga. Como é que está, Dona Ivete? Tudo bem? Eu estou bem, muito satisfeita com o trabalho que eu estou desenvolvendo em Brasília. Estou estudando muito, lendo muito, me aperfeiçoando para trazer o melhor para o nosso povo de Santa Catarina. Mais emprego, mais renda, mais escola, mais saúde, mais cultura. Eu estou lá para trabalhar para o nosso povo. Eu acho que tem alguém lá em cima que está num orgulho que não tem tamanho. Porque se a gente aqui está tão feliz por você, imagino o nosso querido, amado e saudoso Luiz Henrique da Silveira, o maridão. Sem dúvida, ele é a minha eterna inspiração. Eu aprendi muito com ele. Eu nunca quis me candidatar a nada, nem ele pensava nisso, mas surgiu essa oportunidade e aqui estou para trabalhar para o bem de nossa Joinville e de nossa Santa Catarina. Gostoso, Ivete, não, sério. Boa. Olha, gente, durante muitos e muitos anos, nós sentamos aqui, nesse mesmo lugar, do lado do nosso então prefeito Luiz Henrique da Silveira, depois nosso governador, conversando sobre dança, porque ele entendia tudo de figurino, dos repertórios, e eu quero deixar assim essa saudade registrada aqui, porque... E de música clássica, né? Também. Que era... que ele preferia, a dança, a música, a literatura, tudo isso fazia parte do dia a dia do Luiz Henrique. Era uma verdadeira enciclopédia ambulante, eu sempre falo isso. Bom festival, então. Para nós e para todos. É isso aí. Natal, RN. Ai, que legal. O que vocês vieram dançar? A gente veio dançar um dueto e 2 solos para cada um. Vão competir? Já competimos. Foi legal? Foi. Foi uma experiência muito... O importante é competir. Isso. E dançar também. Se divertir. Festival de Dança de Joinville na sua 40ª edição e o Balé do Teatro Bolshoi também presente, aliás, sempre presente e fazendo bonito, né, Valdir? Com certeza, Fabiola, o festival que está completando 40 anos e foi a partir do festival que o Bolshoi veio e nós sempre estamos presentes para realmente mostrar que Joinville é a capital nacional da dança. Então, nós estamos aqui junto com o festival, junto com o Eli, trabalhando para fazer com que realmente a dança, a cultura se manifeste e mostre todos os talentos que nós temos aqui no Brasil e aqui em Joinville, né? Porque tem muitas escolas brilhantes que se apresentam vários e vários anos, ganham títulos e agora, num outro patamar, num outro momento, olhando para trás, ver o que aconteceu nesses 40 anos e quanto que cresceu esse festival.
trajetória maravilhosa, inclusive uma trajetória de muitos desafios, porque fazer dança no Brasil já é um desafio por si só. E depois também toda essa estrutura que ficou gigantesca, né? Eu lembro de falar, são 4 mil bailarinos, depois são 6 mil bailarinos e hoje são 13 mil bailarinos. Mais de 13 mil bailarinos. Sim. Isso aí mostra quanto o Brasil está evoluindo na parte da cultura, na parte da dança, quanto o Festival de Dança de Joinville fez para a dança, para, não só para Joinville e Santa Catarina, mas para todo o Brasil. Porque, bem dizer, todos os estados brasileiros estão presentes e os 12, 13 dias que o festival estará aqui serão muito importantes, mas o resto do ano também. E aí nós temos a Escola Bolshoi fazendo as apresentações, desenvolvendo novos talentos. E é esse é o grande objetivo da dança para nós, para Joinville, para o festival. E olha só quem eu encontro aqui. Também não podia faltar, né, amiga? Não, com certeza não, né? Uma festa maravilhosa da nossa cidade, magnífica Joinville, Santa Catarina. Pois é, e são 40 anos, né? 40 edições. Eu estava aqui falando no começo que a gente participou de 38. E você, tem ideia? Eu participei de todas, porque eu sou joinvilense nata, meus filhos são dançarinos, minha filha dança flamenco, adora festival de dança, sempre vim, sempre participei. Claro, agora estou vindo como vice-governadora do estado para prestigiar, para apoiar, para dizer que o estado está com um festival de dança, assim como Joinville está para Santa Catarina. E tenho certeza que esses 15 dias de festa aí vão abrilhantar Joinville e que será elevado, que será visto por toda Santa Catarina e para o Brasil também, né? E quiçá pelo mundo! Beijo, beijo! Beijo, beijo! Beijo, beijo, Joinville! Oi, gente! Nós somos do Lumoura Balé. É, viemos apresentar a Dança do Ventre e Danças Urbanas. Passamos para a competição com Dança do Ventre lá na Feira da Sapatilha e vamos dançar Danças Urbanas amanhã, aqui no Garden. Curtindo o festival? Demais, demais. É uma experiência incrível. Acho que traz bastante aprendizado pra gente e que a gente pode agregar muito na nossa vida. Tem os fotógrafos que registram momentos belíssimos do Festival de Dança. Tempo está passando e a gente continua no Festival de Dança. É, continuamos no Festival de Dança. Esses dias, hoje eu estava vendo, meu Deus, o festival tem 40 anos. Daí eu comecei a fazer as contas e tentei chegar a um número de quantos eu fiz. Eu não recordo, mas passa de uns 10, 15 por aí. São bastantes noites. Eu lembro do festival quando era lá no Ivan Rodrigues. Então faz muito mais noites. Faz bastante. Qual assim, a tua lembrança mais legal, mais bacana do Festival de Dança que te marcou? Eu achei lindo aquele o primeiro espetáculo do Lago dos Cisnes. Eu achei muito lindo. E a Ana Botafogo dançando é sempre algo maravilhoso, né? Quando surgiu a dança de rua também, que foi uma novidade, né? Aquele grupo de Florianópolis, que eu não lembro o nome. O outro de Santos também, que era dança de rua do Brasil. Isso. É, assim a gente trabalhava, eu gostava muito de ver o pessoal montando iluminação, montando os palcos, que a gente é dessa área, né? A gente gosta muito, era muito, muito bom lembrar disso também. Estamos aqui no Centro Eventos Carl Hansen, onde acontece o 40º Festival de Dança de Joinville. Meu nome é Vitória Rosa, somos do Instituto de Dança Priscila Ferraz, do Rio de Janeiro, e essas são nossas alunas amigas de Clara. Curtindo o festival? Bastante. Primeira vez? Primeira vez, tanto minha quanto das minhas alunas. Está sendo muito emocionante. A gente agarra quando a gente ama as pessoas, quando a gente encontra as pessoas e quando a gente reencontra as pessoas.
E o Festival de Dança tem uma história linda na nossa vida, né, sim, Rony? Sim. Satisfação te encontrar numa noite como essa, né? A abertura do Festival de Joinville, são 40 anos de muita dança. É, fizemos bastante, né, por aqui, né? Bastante, gente. Para quem não sabe, nós tivemos uma carreira de dança, né, pela Companhia Joinvilense de Dança aqui em Joinville. O Rony era o nosso bailarino, um dos principais, tirava aqueles suspiros do público, né? E depois, bons tempos e também como coreógrafo, né? Você arrasava. É, estamos aí, né? Até hoje vivendo a dança, né? Onde? Conta essa história. Hoje em dia eu faço parte do grupo de professores da Escola Municipal de Balé da Casa da Cultura. Qual foi, assim, um momento do Festival de Dança que você, assim, se lembra que marcou a tua vida? Pergunta difícil essa, mas vamos lá. Quando se fala do Festival de Dança de Joinville, são muitos anos de participação, né? Nós tivemos mais de 10 anos a fio aqui, né? Ralando, e a gente sabe como é que é. Então, são momentos distintos. Eu tenho grandes momentos de muita satisfação quando nós estivemos de parceria juntos, né? E é a sensação de ser um bailarino e estar pisando nesse palco imenso e brilhar e ver essa plateia toda levantar para você vibrar. Então, isso é uma sensação única, você sendo de Joinville, quando você escutava a Companhia Joinvilense de Dança com Dança. E o ginásio todo levantava, então isso era muito, muito engrandecedor, esse reconhecimento como artista, né, como bailarino. Pois também teve a gente vai mudando as funções, né, as fases vão passando. A fase de coreógrafo é bem brilhante também, porque você vê o teu reconhecimento do teu trabalho, o teu aprendizado de um outro ângulo, né? Não mais lá no palco, mas na sua frente, na frente do seu trabalho, né? E isso é uma outra visão também, uma outra satisfação. E agora também como um dos conselheiros do festival. Eu tive essa felicidade esse ano, eu fui convidado para compor o conselho administrativo do Festival de Dança de Joinville, aceitei com muito grado e estamos aí para fazer esse evento crescer mais 40 anos. Muito legal, bom te ver, viu? Bom te ver também, Fabíola, um abraço a todos. É isso, gente, reencontrando pessoas, Festival de Dança de Joinville, 40ª edição. Adriano, é uma felicidade, né, pra gente, né? 40 anos, né, de um grande evento, 13 mil bailarinos na cidade de Joinville nesse ano, um festival que já ultrapassa, né, as fronteiras do Brasil, reconhecido internacionalmente, né, e Joinville vem cada vez apoiando mais, inclusive assinamos um convênio com o Instituto Festival de Dança para nós ampliarmos o número de bailarinos nas nossas escolas. Então serão mais de 2 mil crianças e adolescentes que terão aulas, né, proferidas com professores contratados pelo Festival de Dança. Então isso é uma parceria entre a Prefeitura, Instituto Festival de Dança e o privado para manter a cultura da dança em Joinville. Somando esforços, somando pessoas e talentos, é que Joinville vem se destacando ano após ano. Isso aí, obrigada, prefeito. Imagina, eu que agradeço. É isso, gente. Com essa alegria, nós vamos encerrando essa primeira noite do Festival de Dança. Mas fica aí, porque nós estamos fazendo um especial e muitos depoimentos incríveis você vai assistir aqui agora com a gente. Dança Joinville, dança o meu coração. A vida é um palco, movimento é emoção. As flores da cidade vão dançar com você. Vem pra Joinville, nós queremos te ver. Pra dançar, dançar, dançar e ser feliz.
festival de emoções do meu país. Festival de Dança de Joinville, Feira da Sapatilha. Esse capítulo aqui é um capítulo especial, porque é onde todo mundo se encontra. E é onde encontrei minha amiga de palco, Esther, que é também jurada do festival, né, Esther? Exato, tudo bom, exato. Amiga? Tudo bem, querida. Sempre de volta, esse espírito maravilhoso, essa coisa tão fantástica que é a dança. Verdade. Quantos anos que você participou como coreógrafa? Olha, já perdi a conta? É mesmo, porque foram muitos, né, Esther? Já perdi a conta como coreógrafa, trazendo grupos. Foram várias etapas. Primeiro com dança moderna, depois dança clássica. E as últimas vezes que eu participei do festival, quando a gente ganhou o tricampeonato, foi com nossos grupos de danças folclóricas de Blumenau. Olha só, gente, é Santa Catarina fazendo bonito para o Brasil, né? Depois do nosso trabalho de como coreógrafa, eu vim morar em Joinville, né? Então estive mais perto do festival, né? E ser jurada desse festival, além de ser uma honra, né? Porque você está julgando os melhores do Brasil, o que há de mais bonito, não só do Brasil, né? Nos traz aquele espírito, né? Nos faz retroceder, né? Ao que a gente sentia quando a gente subia ao palco. Então é uma grande emoção e um grande orgulho ser jurada desse festival. Bom te ver. Bom te ver também. Beijo! Stand da Sua Dança, que é um dos maiores do festival de dança e principalmente... porque é desde o primeiro, né, Luca? Exatamente. Obrigado pela visita. É uma honra recebê-la aqui também, né, em nome de toda a diretoria da Sua Dança. A gente sabe, entende dessa história, né, e fazer parte de tudo que envolve essa história é muito significativo para nós, né, Fabiola? Meu Deus. Como é que você vê essa trajetória da Sua Dança junto ao Festival de Dança? Em proporções, né? É tudo muito grandioso, né? A gente sente aqui um calor que não tem em outro lugar, né? A gente consegue ter contato com as pessoas, né? A gente fica lá na fábrica, né? No escritório, e aqui não. Aqui a gente olha no olho, tem o tete a tete, é incrível. Não tem como descrever em palavras, né? Você acredita que o Festival de Dança de Joinville tenha impactado o crescimento da sua dança? Com certeza, né? Aqui tudo acontece, né? Então... a gente consegue trazer a grandiosidade da sua dança cada vez mais. E o festival é a vitrine para isso, né? Lançamento de produtos. Sempre aqui, né? Temos aí a nova sapatilha de ponta, tem as novas coleções de confecções assinadas pelas bailarinas. Então, aqui é o lugar, né? É isso aí, gente. O stand da Sua Dança é um stand grandioso. E eu estava aqui falando para o Lucas, meu Deus, por que que na minha época não tinha isso aqui para aquecer o pé das bailarinas? Tá vendo? Sempre com novidades, né, Fabiola? Ai, gente, olha, a gente teria sofrido bem menos. É muita tecnologia. Sempre, né? A tecnologia é o nosso principal pilar, né? Então, se o produto é funcional, tem um apelo estético, ele é tecnológico. É isso aí, gente. 40º Festival de Dança de Joinville. Feira da Sapatilha. Pra dançar, dançar, dançar e ser feliz. Festival de emoções do meu país. Pra dançar, dançar, dançar e ser feliz. Festival de emoções do meu país. E é aqui onde todo mundo se encontra, né, Ivan? Na Feira da Sapatilha, onde todas as linguagens se encontram. Bom te rever. Bom te rever. Obrigada, também. Pois é, Alexi, me conta. Sim, sou Alexi, e diretor artístico da Academia Nacional de Dança de Ucrânia de Kiev e diretor do festival de dança mais grande do mundo, se chama Tanz Olymp, em Berlim, cidade de Berlim, na Alemanha. E o que você está fazendo aqui em Joinville? Eu estou fazendo muita coisa em Joinville. É jurado de primeira parte, dança clássica, repertório feminino masculino. E qual que é a parte mais divertida? Mais divertida e mais
interessante, porque esta parte de dança, ballet clássico, muito importante para bailarinos, porque quando se pode a fazer ballet clássico bom, pode fazer todos estilos de dança. Legal. Mas a gente se diverte de outro jeito, né, Ivan? Fala sério. Olha, há quase 40 anos em Joinville, né? Pois é, porque pois é. A gente participou, acho que eu desde o segundo, e você? Eu cheguei no terceiro. Pois é, então é isso, a nossa história se confunde, né? Pois é. Porque realmente você faz parte do festival. O que, que você vinha fazer, você continua fazendo? Não, na primeira fase da minha atuação aqui em Joinville, a gente tinha uma produtora de vídeo que a gente fazia a documentação e a parte de telões do Festival de Dança. Posteriormente eu vim como jornalista fazer a cobertura para a nossa revista, que é uma revista Dança Brasil. Hoje a gente tem um portal na internet que tem 700 mil seguidores. Que bacana! Estamos trabalhando para a dança ainda. É, ainda. Mas isso é muito legal, porque... É a história, né? É o que você escolheu fazer. Você, sua esposa e... A minha filha, Carol, tá. Também agora é minha assessora. Uhum. A gente está aqui, a família também vai se multiplicando. É verdade. E ficando ainda na área de dança. A Eleusa também trabalha na área de dança ainda. Sim, a Eleusa é uma maestra internacional, que ela faz júri. A gente também participa de vários eventos, como o Transolimp, em Berlim. A gente está sempre presente nesses grandes eventos internacionais. E é daí vocês que são amigos? Sim, por muito tempo. Encontramos a primeira vez em 2008, em Nova York. Pois é, gente, é isso, né? Feira da Sapatilha, Festival de Dança, 40 anos de festival, a gente pode contar todas essas histórias maravilhosas. O que, que você acha que mais... evoluiu no festival? Você que vem desde o terceiro. Ah, toda a estrutura do festival, isso. E agora a diversidade toda, de múltiplos eventos dentro do evento. A estrutura é principal. Parabéns ao Instituto de Festival de Dança. O que te encanta no Festival de Dança de Joinville? Sim, eu sou como para a primeira vez aqui e me encanta o nível de bailarinos, de varões, de masculinos, porque é um nível muito, muito, muito alto e eu estava muito surpreendido de elegância, de tecnicamente, como se baleando. É bravo, bravo. Estou muito, muito contento, muito contento. Nós também estamos muito felizes de poder estar mostrando para vocês a grandiosidade do nosso Festival de Dança de Joinville. Dando continuidade a essa matéria incrível que nós estamos fazendo no 40º Festival de Dança de Joinville, eu não poderia deixar de conversar com o Sandro, ele que é da ArcelorMittal, e aposta todas as fichas na cultura, e isso é muito legal. A gente estava aqui conversando anteriormente, né, Sandro? Como é importante uma empresa que tem esses valores, né, de ajudar, de inclusão, né? Fabiola, é verdade, a ArcelorMittal Vega, ela tem um papel social muito importante na comunidade, no entorno da empresa e apoiando o Festival de Dança de Joinville, o maior festival de dança do mundo, trazendo o Festival de Dança para São Francisco do Sul, né? Nesse sábado teremos a Noite de Gala lá em São Francisco do Sul, então é uma oportunidade para a comunidade de São Francisco do Sul, é uma oportunidade, né, divulgar a transformação que a dança faz na vida das pessoas, assim como uma empresa faz, gerando emprego, capacitando as pessoas, mas a dança, ela traz a capacitação dos profissionais, né? Nós estamos vendo aqui excelentes apresentações, pessoas que se dedicam, né? Fazem o seu melhor, e isso tira o jovem um pouco daquele pensamento não tão bom, das amizades não tão legais,
Então, trazendo uma opção, uma oportunidade para a vida deles. Isso é transformação e a gente aposta na transformação. Vocês são pura transformação. Verdade, pura transformação. Estamos completando 20 anos esse mês de operação em São Francisco do Sul. Então, juntos com o Festival de Dança, completando 40 anos de festival, então a gente fez essa parceria com o Festival de Dança de Joinville, incluindo São Francisco do Sul, e pelo terceiro ano esse apoio que é tão importante, a contrapartida de uma empresa cidadã para a comunidade, a sociedade local. Então é isso, a gente está muito feliz de apoiar esse projeto, né? Esse programa que tem 40 anos de existência e só traz orgulho para a nossa cidade. Obrigada, é isso, gente. Bom, vocês estão vendo, né, que é dança por toda a cidade, é dança por todos os lugares, né? Seja na rua, seja nos shoppings, nos palcos ao ar livre, nos palcos abertos, naqueles ambientes das empresas. É muito legal. O Festival de Dança de Joinville mexe com a gente. Olá, meu nome é Ana Paula, eu sou de Curitiba. Vim competir no Festival de Joinville, no Ritmos, é a minha categoria. Tá curtindo? Amando. Tudo mais? Primeira vez? Primeira vez, tô bem ansiosa. E a dona Margit participou desde o primeiro festival de dança e hoje recebe uma linda homenagem. E é tão bom, né, quando a gente olha para trás e vê todo um trabalho feito, né, dona Margit? Justamente, é muito bom, tá? E feito assim com muito, muito cuidado, com muito carinho, com muito amor, né? Porque realmente a cultura faz parte da minha vida. É verdade. Olha, gente, o Festival de Dança, ele tem uma gratidão muito grande pelas pessoas que realmente fazem a diferença. E a dona Margit é uma dessas pessoas que fez a diferença, continua fazendo a diferença e continua vivenciando ano após ano, né? Ano após ano, justamente. Amo. Amo. Amamos também, amamos a dona Margit. Hoje, qual que é a sua função no Festival de Dança? É conselheira, faço parte do conselho, né? Então, continua atuante, até hoje. É isso aí. Nós somos de Itajaí, somos do grupo Caiorra, fazemos parte de um grupo de mães e hoje a gente veio dançar no palco aberto aqui no shopping. Estamos prestigiando o festival que está maravilhoso. Estou aqui com o Luiz antes da aula de contemporâneo? Um pouco contemporâneo, um pouco improvisação e composição. Ai, que legal! E aí a gente vai conversar com essa gente interessada aqui para conversar um pouco sobre dança contemporânea, arte contemporânea. Qual que é a tua história com o festival? Olha, eu vim ao festival lá nos primórdios, quase no comecinho, assim, quarta edição, quinta edição, quando era bailarino ainda. Mas acho que eu me conectei mais ao festival depois que eu voltei da Europa, né? Minha carreira eu desenvolvi lá fora, fui jurado algumas vezes, fui professor algumas vezes, participei de mesas de conversa. Então é muito bacana a gente poder voltar ao festival, porque a gente reencontra muitos amigos de outros lugares do país, né? E tem a chance, de fato, de trocar um pouquinho de figurinha sobre o que cada um está fazendo nos seus lugares. E a evolução do festival? O que você consegue visualizar? Em que termos o festival evoluiu? Olha, eu sinto que, para além do tamanho, né, o festival foi ficando maior, então ele congrega mais pessoas. A gente tem uma visibilidade do que o campo da dança tem produzido. Eu acho que em qualidade, certamente em qualidade, né? Cada vez gente mais capacitada, cada vez mais trocas de informação. Então, eu sinto que, de fato, a gente está de parabéns aqui, né? Não é só para entrar no Guinness Book, mas, de fato, prestar um serviço muito importante para a dança no país da gente. Continuou uma trajetória linda na área de dança. E aqui em Joinville, qual é a tua história?
A Joinville é muito importante na minha vida, né? Porque eu sempre fui de uma cidade do interior, Indaiatuba, interior de São Paulo, eu sou até hoje de lá. E aqui foi o lugar onde eu trouxe o meu trabalho e comecei a ser conhecida pelo Brasil. Joinville é uma vitrine, né? E todo mundo vem aqui procurando o que está acontecendo na dança no momento. E eu tive essa sorte, né, de poder trazer o meu trabalho aqui, ser reconhecido no Brasil todo. Então, eu sou muito grata e tenho sempre um grande prazer em estar em Joinville. Então, vir aqui não era nem competição, era um prazer. Era o prazer de estar no palco, o prazer de estar aqui em Joinville. É o prazer de encontrar os amigos, porque aqui a gente encontra todo mundo, do Brasil todo e do exterior também. Como que você vê essa evolução do festival? Eu percebo essa preocupação a nível das oficinas, que eu acho que um dos pontos importantes do festival são os cursos, é esse fomento, é fomentar mesmo. As pessoas que não conseguem espaço no Carl Hansen, hoje elas têm a Feira da Sapatilha, elas têm outros espaços também. Então, eu enxergo o festival querendo cada vez mais abraçar esse bailarino, porque muitas pessoas vêm de estados muito longe, sem tanta informação, e há uma preocupação muito grande do festival em trazer esses cursos, já que a pessoa veio até aqui para que ela faça a aula e, ao mesmo tempo, incentivando outros cursos paralelos que existem durante o mês de julho no festival, né? Eu acho que é isso, é fomentar a dança por todo esse Brasil, e é aqui que acontece. É isso, gente. Conversei com a professora Érica, que dá aula de jazz, a grande paixão. E é o grande motivo do meu desvio do balé clássico. É. Aliás, o nosso. Quem começa com jazz não para. Eu também comecei no balé. Mas depois que você pisa numa sala de jazz, difícil sair. Não tem pra ninguém. Beijo, lindona. Fica com Deus. Mua. Oi, meu nome é Emanuele. A gente é da Central da Dança. A gente veio de Florianópolis. A gente tá aqui pra prestigiar o Festival de Joinville, de Dança de Joinville. E a gente é do Jazz Juvenil. Mais uma noite de festival de dança e nós estamos aqui com o coração radiante, muito feliz de estar participando e vendo essa energia maravilhosa. Mas hoje aqui os nossos entrevistados são, ó, super top, são jurados e também o patrocinador Bosch. Uma das partes principais e mais tensas, vamos dizer assim, dos festivais de dança são os jurados, né? Mas o João, como já está acostumado, ele tira de letra, tá tudo certo, né, João? Não, para mim tá tudo certo. Eu frequento esse festival desde 92 como bailarino, depois vim com a companhia do Teatro Municipal, eu trabalhava no Teatro Municipal do Rio de Janeiro e viemos inúmeras vezes aqui, 96, 98, até que em 2003 eu comecei essa função de jurado aqui no próprio festival. Porque com o clássico de repertório e neoclássico, principalmente de repertório, não tem meio termo, ou é ou não é. Então é assim, de repente é mais fácil até de julgar, porque as coisas são muito claras, todos nós nos entendemos como os profissionais, então você fala uma palavra, a pessoa já entendeu. Você que participou, né, que tem participado tantos anos do festival, o que você vê como evolução? Olha, assim, para mim, eu tenho vindo quase todo ano, e todo ano para mim é uma surpresa, nunca é igual ao ano que passou. É sempre muito maior, com muito mais aproveitamento. Agora nós estamos com aproveitamentos digitais, entendeu? Então, assim, o festival é uma coisa magnífica, porque ele conduz esse tipo de avanço no país, entendeu? E quiçá no mundo também, né? Cecília Cash hoje na banca dos jurados é uma responsa, né? Sempre. Julgar trabalhos de gente tão esforçada, de trajetórias tão difíceis como é dos professores, de insistir sempre no reinício desse aprendizado, desse ensino para seus alunos. É sempre um desafio para os jurados. Você que tem vindo tantas vezes, como é que você vê a evolução nesses 40 anos? Ah, sem dúvida foi uma evolução enorme. O festival cresceu para todos os lados, o nível subiu muitíssimo dos nossos bailarinos.
problema continua sendo aquela mesma coisa que eu sempre falei, a falta de campo de trabalho dentro do país, companhias que possam absorver esses tantos que se formam nas escolas, esses talentos que nós exportamos para outros palcos que não os nossos. Eu faço parte do trio dos júris especiais. A gente está na coordenação de julgar premiação especial em dinheiro no final do festival. Nossa, isso é pesado. Então a gente tem que prestar atenção, assistir tudo, prestar atenção. Mas é uma alegria, é uma vitrine do Brasil. É maravilhoso de poder ter essa oportunidade de assistir o que o Brasil está dançando, né? Do norte ao sul, do leste ao oeste, está todo mundo aqui, isso é maravilhoso. Fora do palco, porém ainda com muita atuação na dança, né? Tudo bem, querido? Tudo ótimo, é um prazer estar aqui, podendo estar contribuindo com o festival. Agora estou nessa função de conselheiro artístico do festival, junto com um elenco maravilhoso de conselheiros, que é para continuar, de uma certa forma, podendo fazer parte desse movimento que é tão importante para a dança brasileira. E o palco do festival na tua vida? É tudo, né? Eu comecei no festival na quarta edição. Pois. Eu vim competindo aqui ainda, garoto, jovenzinho. Me lembro. Assim, pois é, não, e ainda assim, uma coisa que eu guardo na minha memória afetiva, porque a gente ficava em alojamento, encarava um desafio. Porque não era aqui, era no Juarez, no Juarez, não, perdão, no Ivan Rodrigues. E era um frio miserável. É desgraçado. E aí, mas era uma coisa que a gente guarda, porque tudo que a gente faz com sacrifício, etc e tal, né? Sempre tem uma recompensa no processo de maturidade, né? Então, eu acho que é isso. A gente tem que ter humildade para estar passando por todas as fases. Obrigada, bom te ver. Igualmente. Nome da dança nacional, Tatiana Sanches, a Tati Sanches, você está no jurado. Eu tô na comissão de prêmios especiais, que é a comissão que assiste todas as noites e depois vai indicar e premiar melhor bailarino, melhor bailarina, todos os prêmios especiais. E é um festival muito inteligente, muito antenado e ele vai de fato se moldando, né, as mudanças do mundo, né? Porque hoje em dia a gente precisa, de fato, ser muito maleável. E o festival é muito maleável. Ele está sempre atento às tendências, ao que está acontecendo, sempre se adaptando. Eu acho isso importantíssimo. Eu acho que isso é um dos motivos, né, que faz o festival ter virado esse tamanho que virou. E a Bosch é um dos principais patrocinadores do Festival de Dança de Joinville. Jéssica, que bacana, né? A empresa estar participando de um evento grandioso como esse, né? Ficamos muito felizes em ter o camarote esse ano com a gente de novo. A Bosch é uma empresa que apoia o Festival de Dança. Já fomos apoiadores de outros anos também. E ficamos muito felizes em poder fazer parte esse ano de novo. Qual é a importância para a Bosch ter uma ação social, uma ação cultural? A Bosch é uma empresa que apoia muitas ações sociais. A gente veio através do Instituto Robert Bosch, que é um instituto que nós temos dentro da Bosch. Então, a gente apoia diversos eventos e projetos. A gente apoia também o projeto de teatro em Curitiba e em Joinville a gente apoia o Festival de Dança. Carlos Eduardo faz a portaria aqui do Teatro Juarez Machado, onde acontece o Festival 40+, ou seja, uma galera acima de 40. Ele estava aqui tentando me convencer que eu tenho que dançar. Você acha mesmo? Acho não, tenho certeza. Todos têm o direito, têm a oportunidade de dançar e conviver com outras pessoas de diferentes culturas. É uma oportunidade única. E como é que é pegar essa galera toda? Ah, é uma loucura. Toda essa felicidade toda
é um mundo à parte, um mundo bem diferente. Quanto tempo você trabalha? 3 anos. Vai continuar? Claro. Opa. Não podemos, não posso parar. Eles não param, eu vou parar. Os nossos exemplos estão aí. Isso aí, gente. Isso daqui faz parte também de um ponto muito importante no Festival de Dança, que é inovador, que é o Festival 40+, que significa mulheres, homens, né, bailarinos, dançarinos, acima de 40 anos. É tudo de bom. E eles estão animadíssimos. Quer ver? Olha só. Eu sou a Cristina Moreno, de São Paulo. Venho sempre no Festival de Joinville, mas eu mesma, como bailarina, é minha primeira vez. Tá gostando? Muito. E muito feliz pelas minhas alunas que nos acompanham e professoras também. E olha a minha surpresa ao conversar com o Marcelo, da Global, e descobrir que é joinvilense e está aqui porque apoia a cultura. Que bacana, Marcelo. Parabéns. Muito obrigado. É muito bom porque a Global, como você disse, é uma empresa joinvilense, né? Então nós estamos dispostos a promover a cultura, o esporte. Nós patrocinamos, além do Festival de Dança, o Jack Crona. Então, assim... Nós voltamos os nossos olhos para Joinville. Nós somos uma cidade, uma empresa de Joinville que cresceu para o Brasil. Então, nada melhor do que honrar a nossa cidade, a nossa cultura, né? Os nossos habitantes, gerar emprego, gerar renda para a nossa cidade, não é mesmo? E a gente tem maior orgulho quando a gente vê uma empresa joinvilense com essa pegada, estando aqui no Festival de Dança com esse olhar social, né? Porque, acima de tudo, o que a gente vê aqui é um olhar social, né? E eu quero deixar aqui um grande abraço pro Dr. Jackson e pro Silvano e dizer que eu fiquei extremamente feliz de saber que a gestão tem essa responsabilidade, que tem esse olhar. Isso é muito bacana e inspira outras empresas joinvilenses a ter também esse olhar. Fernanda Chama, com seus maravilhosos musicais, hoje referência no Brasil, está fazendo Grease, né, Fê? Com esse elenco incrível, numa montagem licenciada da Broadway. Vão apresentar no palco? No Juarez Machado, na segunda-feira. É um espetáculo que foi consagrado nos anos 80. Todo mundo cantou Grease. John Travolta, Olivia Newton-John. Tem números que consagrados de trechos, né, que a gente cantou, a gente dançou. E eles são guerreiros, né? Porque eu acho que toda a equipe, o Wilson Kame é o maestro, a Vitória, que é a diretora consagradíssima em São Paulo, Vicky Ariante, a Natália. A Natália já foi primeira bailarina aqui. Sério? Que legal! A gente está ensaiando aqui na Casa da Cultura, que foi aonde tudo começou. Tem muita história nesses 40 anos, tem muita recordação boa. Eu, nos dois primeiros dias que cheguei, chorava, porque eu acho que eu estou todo ano, mas a gente, como é uma data muito especial, nos emociona, né? É. E está uma grande festa. Quantos anos, Fê, que tu vem no Facebook? 36. Pois é. Vamos assistir um pedacinho desse musical que vai ser apresentado. Isso é uma inovação do festival, né? Bora lá! De vir no Festival de Dança esse ano, não deixe de vir o ano que vem. Se você está assistindo essa matéria no nosso canal do YouTube, compartilhe, não deixe de dar o seu like. Se está nas redes sociais, Instagram, Facebook, deixa ali o seu comentário, porque a cultura merece. Festival de emoções do meu país.